Olá! Os países da América do Sul retomam as negociações para concluir a rota que vai ligar o Oceano Atlântico ao Pacífico. O frete vai cair quase que pela metade. Passaporte para cães e gatos. Já está em vigor mais uma alternativa para quem deseja viajar com o bichinho de estimação. Muitas pessoas só viajam querendo trazer aquele animal de estimação, seja o gato, seja o cão. E nas colunas culturais, a história da civilização de Pedro Calmon. O contato de índios isolados no Acre com servidores da FUNAI. E o som da banda chilena Los Tres. O nosso ensaio fotográfico mostra imagens da Índia no olhar de Sefa Siqueira. O país também é tema da entrevista deste mês. Ligar o Atlântico ao Pacífico é o objetivo da rota bioceânica. Ela é formada por três corredores de rodovias e ferrovias com mais de 3 mil quilômetros de extensão e atravessa cinco países: Argentina, Bolívia, Brasil, Chile e Paraguai. O trajeto é um sonho antigo dos sul-americanos. Pode facilitar a integração cultural, incrementar o turismo e aumentar a competitividade do comércio. Mas a rota ainda enfrenta obstáculos para funcionar efetivamente. A rota bioceânica é o tema de hoje do Dossiê Diplomático. A ideia de criar atalhos para transportar mercadorias não é nova. Inaugurado em 1869, o canal de Suez permite ir da Europa à Ásia sem contornar a África. Outro exemplo é o canal do Panamá, que liga o Oceano Atlântico ao Pacífico. Com a América do Sul, não é diferente. Desde 2011, a Estrada do Pacífico, que vai do Acre ao Peru, liga o Brasil ao maior oceano do planeta. Só que os exportadores daqui consideram o trajeto muito remoto, sinuoso e estreito. Por isso tem ganhado força uma outra alternativa, a rota bioceânica, que beneficiaria principalmente a economia do Centro-Oeste. A rota atravessa cinco países sul-americanos: Argentina, Bolívia, Brasil, Chile e Paraguai. Ao todo são três corredores, um central, um ao norte e outro ao sul. O objetivo de todos eles é conectar os oceanos Atlântico e Pacífico. Encurtar distâncias significa entregar o produto em menos tempo, reduzir custos e ganhar competitividade. Nós temos um grande potencial para abastecer o mercado asiático em bens essenciais e não podemos perder mercado para outros competidores que estão buscando suas soluções logísticas, né? E devemos chegar lá a um preço competitivo, de modo a segurar no mercado e fluxos permanentes de comércio. Um dos maiores entusiastas do projeto é o prefeito de Iquique, no Chile. Há 50 anos, Jorge Soria Quiroga faz da rota sua missão de vida. Sudamérica perdeu miles de milhões de dólares porque não se seguiu a palavra de Simón Bolívar, a unidade, a integração. Sudamérica actúa muy aislada y las cosas que se pueden hacer en 2-3 años se hacen en 40, en 50 años. No caso brasileiro, a rota não apenas permite economizar 7 mil quilômetros de frete, como também ajuda a atenuar os problemas de armazenamento e escoamento da produção. A capacidade de armazenamento nosso está muito aquém da capacidade de produção do nosso campo. Além disso, nós temos instalações inadequadas das unidades existentes. A localização dos armazéns e silos são bem distantes dos locais de produção. E o mercado, tanto interno quanto externo, ele cada vez mais se torna exigente quanto à qualidade do produto e a outras questões, por exemplo, ligadas à segurança alimentar, à sanidade vegetal e animal. Agora, o investimento que precisa ser feito é muito pouco
em termos de economia, né? E o que, que vai acontecer? O frete vai cair quase que pela metade. Imagine a competitividade de preço dos nossos produtos. Para o senador Valdemir Mocca, falta vontade política para que a nova rota saia do papel. Os outros portos de Santos, de Paranaguá, talvez essa seja a maior dificuldade. Que honra, deputado. Né? Porque é claro que um outro caminho, uma outra alternativa, é você esbarra exatamente na influência de gente que vai perder carga. O trajeto preferido pelos exportadores brasileiros é o que cruza a Argentina. No caso argentino, obviamente, teríamos uma infraestrutura já disponível, é uma área mais plana, com uma boa parte da rota que deveria ser pavimentada já concluída. Do lado boliviano, nós temos a dificuldade de postos de combustível e de serviços e temos a dificuldade que os bolivianos exigem que no território boliviano os caminhões sejam dirigidos por motoristas bolivianos. Talvez esse ano os primeiros acordos no sentido da implantação da rodovia serão firmados inicialmente entre o Brasil e o Paraguai. E a contribuição chilena será efetiva para a concretização dessa importante rota intercontinental. Não nos damos mais ao luxo de considerar essas ações num prazo de 10 anos. Estamos pensando no máximo um prazo de 2, 3 anos para colocar isso em vigor. Apesar do consumo individual efetivo na Índia ser um terço da média mundial, o país representa a terceira maior economia do mundo. A taxa de crescimento no último ano ficou em torno de 5%. Entre os países do BRICS, grupo formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, o PIB da Índia só é menor que o da China. E o que os indianos têm a oferecer e a ganhar como parte do BRICS? O que eles pensam sobre o novo Banco de Desenvolvimento? E como vai a relação com o Brasil? Para responder essas perguntas, o Diplomacia Entrevista recebe o embaixador da Índia no Brasil, Ashok Tomar. A Índia vai ser o primeiro país do BRICS a ocupar a presidência do novo Banco do Bloco, criado para financiar projetos de infraestrutura em países emergentes. Com capital inicial de 50 bilhões de dólares, deve começar a funcionar em 2016. Sobre esse e outros assuntos, eu converso agora com o embaixador da Índia no Brasil, Ashok Tomar. Embaixador, a Índia já tem o nome do presidente do banco e quais as prioridades para esse primeiro mandato? Well, we are in the process of selecting somebody for holding the post of the president of the New Development Bank. We will soon know the name of the person. The priorities of this individual will be to work together with the other officials of the bank from the other BRICS countries and to launch and establish the bank according to the directives and the political desires of the leaders as expressed in the summits in New Delhi, Durban and Fortaleza. O senhor acredita que representa um passo em direção a uma nova ordem mundial? Quer dizer, há países que têm se posicionado nesse jogo global, que já não são necessariamente só Estados Unidos e Europa? It's a new institution, therefore it represents the world order as it is evolving over time. All the BRICS countries have relations, good relations with the other countries, developed countries, and we will continue to have a dialogue with them. And as our needs for development expand, so this bank will give us a new facility for drawing upon the money for our own development efforts. A Índia defende que algum país emergente tenha um assento permanente no Conselho de Segurança da ONU? As you know, four countries, Brazil, India, Germany and Japan, which is commonly known as Group of Four, G4, have told everybody in the world that the UN institutions which were set up in 1945 are outdated and do not represent the existing world situation.
Therefore, there is a great need for restructuring of the UN and UN organs, and most important of which is the UN Security Council. And we think there is a full justification for countries like Brazil, India, Germany, and Japan, who have an enormous weight, economic and political weight in world affairs, and whose voices are heard with respect all over the world, that they should be part of the UN Security Council. As you know, there is no representation at all from Africa. There's no representation from Latin America. This is a serious lacuna in the Security Council membership, and it needs to be corrected as quickly as possible. Neste momento, a Argentina ou outro país latino-americano tem as características necessárias para fazer parte do BRICS? The BRICS, as you know, is a fairly new grouping. It was earlier BRIC, and now it was made BRICS with the entry of South Africa. At this point of time, there is no proposal on the agenda of BRICS to have an expansion of the organization. All decisions in BRICS are taken by consensus and after agreement between all the member countries. At this point of time, there is no proposal to have any expansion whatsoever of BRICS. Com relação já à relação bilateral Índia-Brasil, em que pé que está esse relacionamento? Indian and Brazilian trade is now over $10 to $12 billion. There are over 50 Indian companies which are based in Brazil, and they are in different sectors like information technology, pharmaceuticals, mining, energy. All visitors to Indian cities will see the brand of Marco Polo on Indian buses. That is a result of a joint collaboration between Marco Polo of Brazil and the largest Indian enterprise in this sector, Tata. It's a very successful enterprise. So, and then Gerdau also has bought an Indian steel plant. So all the major Indian brands in pharmaceuticals, information technology, and energy are in Brazil. So we want to expand this trade. A target has been set for 2015 to be $15 billion, and we want to increase this trade and investment relationship as much as possible. E com relação à Índia, Mercosul, em 2005 foi assinado um acordo que pode até levar à criação de uma área de livre comércio. O que que avançou desde aí? In 2005, we had what is known as a preferential trading arrangement. It was not a free trade, but a preferential trading arrangement in which India and Mercosur agreed to give preferential access in 450 commodities. India has now suggested that this list be increased to over 2,000. We wait for Mercosur to get back to us because we feel that if this list is increased to over 2,000, trade between India and Mercosur countries, as well as which includes Brazil, will see a quantum leap in the total. Falando só da Índia, quais os pontos fortes e fracos do país? We have a very strong qualified labor force. We have one of the largest numbers of engineers and doctors in the world. We are an emerging economy. We have our aims to develop our agricultural sector and to bring a large number of people from the low level of income and poverty. And we think that high rates of growth and development of agriculture will be able to help in that. We also have a program of cooperation with Brazil, which we want to develop even further in the sector of agriculture, because Brazil is an agriculture powerhouse and one of the superpowers in agriculture. And we want to learn as much as we can in terms of technology and in terms of organization of agriculture. Obrigado, embaixador, pela entrevista. Muito obrigado. No próximo bloco, você fica com as notícias culturais.